Em festa de carnaval, em homenagem a nós mulheres, não pode faltar uma coisa, um sex shop. Michele, foi montado um sex shop aqui dentro da estrutura da festa? Isso. Todo ano é sempre montado um sex shop, o Segredos da Sedução sempre está participando para estar parabenizando a mulher, que é um momento íntimo da mulher. E pelo fato assim, de muitas mulheres ter vergonha de entrar no sex shop, como hoje é feito exclusivo a festa só para elas, não tem homens aqui dentro, então ela se sente, né, perde um pouquinho da inibição e acaba entrando. E o que, que a gente tem à venda aqui no sex shop? Géis comestíveis, são a parte linha de cosméticos, né? São géis para sexo oral, para massagem. Temos a parte assim, de anestésicos, anestésico anal. Tem o perfume com feromonas feminino, feromono masculino. Tem as famosas bolinhas, que são as bolinhas penetráveis. Aqui tem um pouquinho de pétalas, parte para decorar o ambiente. Assistiu o famoso, o coelhinho do filme De Pernas pro Ar, que dentro tem uma surpresinha. E aqui a gente tem as fantasias. São todas de carnaval? Não, são de carnaval, porém são fantasias eróticas. Que o pessoal compra pra apimentar depois, né, daquele samba, acaba levando uma fantasia pra casa. Tem clientes que sim, que vão, aproveitam. Tem umas fantasias que são mais confortáveis, né? Dá pra colocar um shortinho, dá pra sair no carnaval tranquilo. Michele, vamos agora confessar um segredo. Mulherada, numa festa que é só delas, acaba se liberando dentro do sex shop? Com certeza, total. Vem perguntas assim, a gente já está acostumada com as perguntas, mas o pouquinho que aconteceu até o momento, o que, que eu levo hoje, né, para dar aquela pimentada na relação hoje à noite. Então a gente já fez bastante vendas legais, tem de tudo para todos os gostos. E vale lembrar que chegando o Dia Internacional da Mulher, o presente é pra gente. Eles também podem frequentar um sex shop para comprar alguma coisa. Com certeza, com certeza. E frequento bastante. E ó, tá aí a dica pro Dia Internacional da Mulher. Não é só a gente que tem que fazer alguma coisa. Os homens também podem aproveitar para fazer uma surpresa pra gente.